Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estão tudo bem. Pessoal, ontem eu contei para vocês que nós ficamos sem luz aqui porque começou a dar curto-circuito nas tomadas, nas lâmpadas, na máquina, no computador. Queimou meu notebook também, que eu tô sem notebook agora. Aí tá complicado para mim fazer as coisas porque é tudo pelo celular. E o celular a gente tem que ficar resolvendo negócio de serviço, tá complicado. Mas eu queria contar para vocês o que aconteceu. Começou a dar curto no... na energia, tipo nos fios, quando a gente ligava o banheiro. Depois, continua assim pelo menos 2 dias, só que agora, daí ontem, começou a dar curto de qualquer coisa. Do nada, assim, um ventinho que dava, já dava curto. Aí meu marido foi ver lá, eu falei pra ele que tava com cheiro de queimado, meu marido ficou olhando lá no relógio lá da luz. Começou a sair faísca de fogo, assim, clareava tudo. Daí ele ficou com medo, foi lá, desligou a energia. E aí nós ligamos pra Copel, porque lá tava um cheirão de queimado. Daí o pessoal da Copel veio chegar, era quase 1 hora da manhã, era meia-noite e pouco já, quando eles chegaram pra resolver, porque a hora que começou a dar curto nos fios lá dentro era 20h30. Daí até a turma da Copel chegar demorou bastante. Aí, quando eles chegaram, eles abriram o relógio, foram lá ver, tinha queimado mesmo, ó, pra vocês verem. Queimou a entrada, tá um cheirão de coisa torrado mesmo, queimou esse lado aqui, esse aqui não. Daí, quando ligava o relógio, que a geladeira ligava, saía fogo aqui, e aquele fogo subia pro fio. Aí, nós ficamos com medo, desliguei, mas nós não sabíamos que era aqui. Daí, o pessoal da Copel abriu, olhou lá e falou que tinha dado curto nos cabos aqui dentro. Daí, foi trocada essa peça aqui. Começou a funcionar normalmente, mas nós ficamos com medo de deixar ligado, porque vai que desse um circuito dentro da casa, queimava a casa, porque essas instalações de fio que já é bem velha, e aonde nós, o Eduardo falou que já tá com 29 anos já essas instalações aqui, já foi trocar todos os fios de dentro de casa, só que o relógio ainda não, só que o poste nosso tá quebrando já de tanto velho, já tá assim saindo uns pedaços. Aí o pessoal da Copel falou que tem que trocar o poste e o relógio também, só que daí trocou essa peça aqui, hoje tá bem, não deu nenhuma queda de energia, nenhum curto, nem nada. Ficou bom, eu gostei bastante. Nós só que nós passamos a noite sem energia, até mais ou menos 1 hora da manhã, sem internet, sem celular, porque não tinha como carregar a bateria do celular, não tinha como fazer nada. Aí eu consegui gravar um pedacinho pra vocês, eu tava com 16% só de bateria, e foi aquilo, pessoal, né? Passei uma noite inteira sem poder ficar fazendo alguma coisa, porque nós ficamos com medo de amanhecer o dia e ainda tá com problema, mas depois que eles arrumou, normalizou tudo, só que daí nós fomos dormir e hoje voltou tudo ao normal, graças a Deus, tá tudo bem. Mas eu queria contar pra vocês que esse era o perigo, que deu curto aqui, derreteu todos os fios, uma altura boa, estiraram o pedaço do fio que derreteu e trocaram essa peça aqui. Então é isso que eu queria contar pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu joinha, compartilha o vídeo com teus amigos e deixa nos comentários se já aconteceu isso na casa de vocês também. Eu acho que esse mês nós vamos pagar energia mais caro, porque quando eles vêm arrumar alguma coisa na casa da gente, essa taxa do trabalho deles vem descontada na energia. Nós já paga 280 de energia, vai chegar uns 400, porque cada serviço que eles vêm fazer, eles põem um preço, né? Então é isso, pessoal. Beijo, até um próximo vídeo.